Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui pro canal e o nosso tour de hoje é aqui na Marisa. Deixa o like e se inscreva no canal se não for inscrito ainda e bora pro vídeo.
isso, meus amores. Esse foi o nosso tour de hoje. Se você gostou, deixa o like e se inscreva no canal. Muito obrigada, um beijo e fiquem com Deus.